Inaugurada em 1990, a Oficina Cultural de Bauru leva o nome do artista plástico Glauco Pinto de Moraes e foi a primeira oficina cultural do interior do estado. Com uma grande estrutura, a Oficina Cultural tem uma vasta programação de oficinas, workshops, palestras e espetáculos, além de muitas outras atividades. Se você gosta de cultura e quer aprender mais sobre diferentes temas, a Oficina Cultural Glauco Pinto de Moraes está aberta para todos os públicos. O telefone de contato é o 3231 1100 e o endereço é Rua Amazonas 141, Vila Carolina. Venha conferir!